Proposituras para a realização de sessão solene e audiência pública foram aprovadas durante a sessão plenária. De propositura do deputado Marden Menezes, do PSDB, vai ser realizada uma sessão solene no dia 18 deste mês, para comemorar os 48 anos da Associação dos Cegos do Piauí. Um dia antes, no dia 17 de junho, vai ser realizada uma audiência pública para debater o Plano Estadual de Segurança. Propositura conjunta dos deputados Robert Rios, do PDT, e Evaldo Gomes, do PTC. Nós estamos convocando o secretário de Segurança e o comandante da Polícia Militar. Nós queremos debater com os dois e os demais outros deputados desta casa o Plano Estadual de Segurança Pública, porque nós sabemos que o grande problema hoje do estado do Piauí é a violência. Isso requer, por parte do governo, posições enérgicas. E para isso, nós precisamos conhecer qual é o plano que o governo do estado tem para a segurança pública no estado do Piauí. Presidente da Comissão de Segurança Pública, o deputado Firmino Paulo, do PSDB, destacou a importância da audiência. Para tratar as diretrizes que irão ser traçadas dentro desse Plano Estadual de Segurança Pública. Nele, vamos discutir todo o aumento que foi dado dentro dos tributos, os tributos que foram aumentados nessa casa, majorados com esse fundamento, com o fundamento de ser encaminhado esses valores para o Fundo Estadual de Segurança Pública, e esse fundo irá gerir investimentos na área de segurança pública. Projeto de lei de autoria do deputado Fábio Novo, do Partido dos Trabalhadores, que institui o Dia Estadual de Combate à Violência contra a Mulher, foi lido em plenário. Esperamos que a casa faça uma apreciação e aprove a medida para que a gente possa cada vez mais, enquanto sociedade, estarmos vigilantes e também cobrar dos poderes constituídos mais políticas públicas que evitem essa questão da violência e que agride a mulher. E Juliana Moraes Souza, do PMDB, fez um convite a todos para a audiência pública que vai ser realizada em Luiz Correia para discutir os limites de praia no litoral piauiense na próxima sexta-feira. O que a gente quer comunicar não só às autoridades que se interessem a ver esse problema, a conhecer de perto esse problema, convidar também a todos os comerciantes da região de Luiz Correia, todos os empresários que acreditam no nosso litoral, em nosso Luiz Correia, em nossa Parnaíba, para que estejam presentes. Porque seria muito importante a participação da população, que para mim é o mais importante. Vai ser no Sesc Praia, às 14 horas, na sexta-feira.